essas energias, elas são bem profundas, né? Você passou por algum trauma recentemente, ou carrega esse trauma com você há muito tempo? Sim, dá pra perceber que aconteceu também outras coisas sem esse trauma, sabe? Alguns acontecimentos que podem ter te marcado de alguma forma recentemente. Internet é cheio de pessoas maldosas, né? Ah, então você leu um comentário e ficou com a autoestima baixa. Hoje em dia a internet, as pessoas não têm muito filtro, né, pra falar. Acaba falando as coisas por ser sincero e machucam as pessoas. As pessoas que ouvem isso, leem isso, acabam sendo atingidas e ficam com a autoestima muito. Pude notar aqui. Então, eu notei nesta pequena análise que você tem autoestima baixa, insônia. Deu pra notar bastante. Autoestima baixa, ansiedade. Você tem medo do seu futuro, né? Você acaba ficando ansioso. Dessas energias negativas vai demorar um pouco. Normalmente aqui com nossos clientes a gente consegue fazer essa remoção em 5 minutos. Mas vendo aqui, todo o seu caso e analisando, eu acho que vai demorar entre 15 e 20 minutos, tá bom? Se você tiver com tempo, ó, mas eu te garanto que o resultado é muito bom. Muitas pessoas relatam que elas saem muito mais leves daqui para conseguir levar a vida. Começam a ter mais ânimo para viver. Começam a sentir mais vontade de viver. Sim. Perdem seus medos também. Então, se você tiver afim disso, é só continuar aqui, tá bom? Isso foi apenas uma consulta. Você paga, só você deixar um like aqui embaixo que você já vai estar pagando o seu tratamento. Deixa um like aqui embaixo e se inscreva no canal. Tá bom? Então vamos lá começar, tá bom? O procedimento. Então, como eu te disse, eu não tenho algumas coisas. Te falar aqui quais são essas. Vai ter um
umas quatro energias negativas que eu consegui notar aqui que acabam dificultando o seu viver no dia a dia. Precisar usar luvas nem máscara.